Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Você está no canal Sasha Langa Laços. Para quem não me conhece, eu sou a Brenda Muniz e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse parzinho lindo aqui, ó. Parzinho lápis para volta às aulas. Gente, é um laço muito simples. Só fiz esse detalhe aqui. Lá fora, quando eu digo lá fora, é fora do Brasil, tá? Tá uma febre. No Pinterest tem várias fotos de inspiração para vocês. Então, se vocês têm acesso aí ao aplicativo do Pinterest, vale a pena dar uma olhadinha, porque tem muitas inspirações como essas aqui, tá? Eu já vi vídeos aqui de outras YouTubers com esse modelo na fita lisa. Eu resolvi trazer na estampada, porque vocês sabem que eu amo fita estampada, e eu acho que fica tudo muito mais alegre, tudo muito mais colorido, principalmente para as crianças quando tem uma fita estampada, um colorido a mais, né? E as crianças amam. Então resolvi trazer na fita estampada para vocês, tá? Vou fazer aqui, vou passar as medidas. Eu já deixei um parzinho mais ou menos pronto. Não fiz esse detalhe aqui, vocês já vão entender por quê. Vamos fazer só no finalzinho, tá? Mas vou passar aqui as medidas para vocês. Eu usei a mesma medida, tanto para o gravatinho aqui de baixo quanto para o de cima, tá? Então, dois pedacinhos com 18 centímetros. 18 centímetros. Ó, vou mostrar aqui para vocês, tá? 18, não sei se vai dar para ver direito. Aqui, ó, 18, minha régua tá quebrada bem aqui no 18. E ó, 18 centímetros, ok? Dois pedacinhos. Vamos começar aqui pelo laço de baixo. Não é nada demais, é um gravatinho simples. Eu vou juntar as duas pontas. Eu tô usando fita número 9, tá? Vou juntar aqui as duas pontas. Vou marcar aqui o meio. Vocês já são inscritos aqui no canal? Ah, meu Deus do céu, ainda não é inscrito? Vou dar essa pausa aqui. Aproveita, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações e, gente, dê o like de vocês. O like, para mim, gente, é a presença de vocês aqui no vídeo. Então, quando vocês dão o like, colocam aí o dedinho para cima, eu sei que vocês assistiram e curtiram o vídeo, tá? É um feedback isso para mim. Então, por favor, não deixe de se inscrever, não paga nada, gente. É de graça, tá? É só clicar aí no botãozinho vermelho e clicar também no sininho para você ativar as notificações. Não paga nada, não cai o dedo, tá? Isso é um incentivo para nós que criamos vídeos aqui, tutoriais para vocês. Então, por favor, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho, deixe seu like, que não custa nada, né, gente? Vamos lá. Vou pegar aqui a minha pontinha, marquei o meio com o isqueiro. Pego a minha pontinha e vou ultrapassar o meio aqui, aproximadamente meio centímetro. Se eu colocar assim, para quem é iniciante, que eu acho que dá para ver que aqui tá a marcação. E eu passo meio centímetro aproximadamente, tá? Vou pegar aqui um biquinho de pato. Se você é iniciante, você pode colocar um biquinho de pato assim para segurar. Se você não é, já tem mais experiência, não precisa, tá? Mas eu gosto de fazer bem detalhado, porque tem muita gente iniciando. Vou pegar outra pontinha e vou fazer a mesma coisa, ó. Ultrapasso mais ou menos meio centímetro aqui da minha marcação do meio. Então, a minha marcação tá aqui, ó, pontinha pra cá, pontinha pra lá. Ultrapassando meio centímetro dessa marcação aproximadamente. Vou pegar aqui, achei que eu não tivesse colocado linha na agulha, a minha agulha, e vou dar seis pontos, tá? Vou começar aqui por cima, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos. Seis pontinhos, tiro o bico de pato. Vou dar uma puxadinha aqui, vou franzir o meu lacinho. Vou dar umas duas ou três voltinhas. Gente, eu fiz com o lacinho de baixo que eu achei que ficou bom, né? Que é esse gravatinho aqui que eu tô fazendo. Se vocês quiserem economizar, não quiserem colocar o gravatinha, não precisa, faça só o laço de cima, tá? Faça só o lápis, né? Que não tem problema nenhum, não vai ficar feio. E vocês podem fazer, utilizar restinhos de fita que vocês têm aí na casa de vocês, né? Então, economiza. Como eu sempre falo em todos os vídeos, não joguem nada fora, tá?
Guardem aí as fitas, restinhos de fita, porque às vezes uma sobrinha como essa aqui, de 18 centímetros, ah, é uma sobra grande. É, mas às vezes sobra no rolo. Um pedacinho como esse, você já pode aí fazer o seu lápis, tá bom? E agora vamos fazer o lápis. Olha só, mesma coisa, tá? Eu vou juntar aqui as pontas e vou marcar com isqueiro aqui. Pronto. Marquei o meio com isqueiro. Se eu estiver usando uma fita estampada que tenha lado, essa aqui não tem muito, até tem porque a nota musical, ó, fica só desse lado. Então, o lado certo dela é esse aqui. Quando eu virar, eu vou virar a estampa, ó, de cabeça para baixo, tá? E vou deixar a parte certa da estampa viradinha para baixo também. Vocês já vão entender. É para o folha ficar certinho, ó. A gente vai fazer aqui um lado dele. Esse lado que tá aqui a pontinha do lápis, ele é o laço folha. Então, para ele ficar virado aqui para o ladinho direito, né? Os dois certinhos, com a estampinha virada para cima, como tá esse aqui, você vai deixar nessa posição. Então, olha só, a estampa de ponta cabeça, tá? E. Deixa eu ver se é isso mesmo, acho que é. A pessoa que é louca também. E com a estampa virada para baixo, tá? Deixa eu só ver se é isso aqui mesmo, eu tenho quase certeza que é, viu, gente? Porque ontem eu testei, prestei, eu quis prestar bastante atenção assim no que eu tava fazendo para eu não fazer uma besteira aqui. Ó, é isso mesmo, tá? Então é isso. A estampa de ponta cabeça, então se for uma estampa como essa aqui de alfabeto, por exemplo, você vai deixar elas de ponta cabeça assim e com a estampa virada de cabeça para baixo, tá? Então vamos lá pro nosso laço folha. Eu vou virar essa parte da direita aqui, ó, giro ela para cima. Agora eu vou pegar a pontinha aqui de cima, ó, jogo ela para frente e jogo ela para a direita. Tá? Pronto. E agora eu vou segurar aqui onde eu fiz essa dobra e trago para baixo, ó. Tá? Presta atenção porque essa ponta aqui da fita, ela tem que ultrapassar a marcação do meio que nós fizemos, né? Tem que ultrapassar mais ou menos meio centímetro. Aqui, ó, quem inicia tem dificuldade, mas essa parte aqui a gente regula aqui. Então você vai fazer aqui, se você achar que não, na hora que dobrou para fazer aqui, esse triângulo não ultrapassou aqui, ó, você vai regular aqui, por exemplo, ó. Vamos ver o que eu fiz aqui. Tá vendo? Ficou curto. Então você vai descer aqui mais com a fita, ó. Você vai trabalhar aqui até que passe mais ou menos meio centímetro aqui da marcação do meio. Não passa assim muito também, não, porque, ó, por exemplo, meu meio tá aqui. E aí veio parar aqui embaixo, senão vai ficar muito torto, tá? Meio centímetro só. Então, prontinho. Ó. Ok? Pronto, vou fazer aqui de novo, ó. Pega a pontinha, eu trago pra frente, jogo pra minha direita. Vou segurar aqui, ó. E dobro pra frente. Aqui fica esse triângulo. E aqui, a minha pontinha, ó, o meu meio tá aqui. Passou mais ou menos meio centímetro. Deixa eu botar aqui o alfinete, só pra vocês verem onde é que tá o meio. Meu meio tá aqui, ó. Só pra vocês terem uma noção, tá? Passei aqui mais ou menos meio centímetro, ok? E essa outra ponta aqui, eu só vou trazer pra frente, ó. Como é o gravatinho normal, tá? Só um lado que nós vamos fazer essa dobra. O outro não. O outro eu só vou trazer para frente e ultrapassar aqui também mais ou menos meio centímetro da marcação do meio. Quando eu chegar para frente aqui, ó, vai estar dessa forma, tá? Vai estar aqui o meu lapisinho, ó, a pontinha do meu lápis viradinha pro lado direito, como eu queria, bonitinho, tá? E eu vou fazer seis pontinhos também. Fiz devagar, gente. Repeti.
Para quem já tem experiência, fica chato, mas para quem está iniciando, às vezes a gente voltar e mostrar novamente, mostrar com detalhes, faz toda a diferença, tá? Eu digo isso porque quando eu era iniciante, eu vou dar 6 pontinhos, tá? Quando eu era iniciante, eu tinha às vezes muita dúvida nesses lacinhos, nesses modelos, nessas dobraduras que hoje são consideradas simples para nós, que já temos uma certa caminhada, tá? Mas a gente, eu sempre lembro que aqui todos os dias tem gente nova. Então eu tenho muito respeito por quem está começando agora e por essa razão eu faço bem detalhado, bem devagar, tá? Por isso que eu falo, não pule o vídeo. Sempre tem alguma coisa nova aqui, gente. Um detalhezinho. Vou tirar aqui meu alfinete e vou franzir também. Tá? Essa fita aqui, gente, não é uma fita nova, não. Tá? Essa fita aqui é da Arte Fitas, mas é da coleção de do ano passado. Então, eu tô. Como eu tenho bastante estampa aqui, eu vou usando as minhas estampas, viu? Eu não preciso só comprar estampas novas. Isso é, e tem à venda ainda em muitas lojas, tá? Mas é só para vocês verem que não é necessário a gente ter sempre uma estampa nova. A gente pode usar a estampa que a gente já tem aí na casa da gente. Pronto, cortei aqui. E ficou aqui, ó, a minha pontinha virada também para o lado direito. Eu vou primeiro logo fazer o acabamento de tudo e vou fazer a pontinha do lápis no final. Tá já com o laço pronto, tá, gente? Então, aqui eu vou colar um em cima do outro. Já vou prender aqui o meu bico de pato. Eu vou usar aqui os de 5,5, porque tem criança que tem bastante cabelo. Mas, ó, aqui eu já colei um para um lado, como é um parzinho, ó. E aqui eu tô colando pro outro lado, tá? Ficar assim. Tô usando os de 5,5 porque já tem bastante criança com bastante cabelinho. Mas se vocês fizerem por encomenda, vocês podem perguntar para a mamãe, tá? Se quer o bico de pato de 4,5, que também cabe bem para esse tamanho de laço. Ou se querem os de 5,5, tá bom? Aqui. Esse modelinho aqui é bom, que a gente também não precisa usar aplique, né? Se quiser, pode, mas não há necessidade. Então, é um modelinho muito bonitinho, que dá para criança maiorzinha, criança menorzinha. Vocês podem fazer na xuxinha, tá? Tem mãe que gosta de tiara com laço pequeno, tá? Então, vocês podem fazer também esse laço na opção da tiara, não tem problema nenhum. Ah, mas ele é pequenininho. Mas eu, por exemplo, tenho umas clientinhas, né? Que as mamães gostam, viu? De laço pequenininho na tiara. Então, temos que ter aí todas as opções para as mamães, tá? Cortar aqui. Sei lá. Vou fechar aqui. E agora vamos lá fazer a nossa pontinha. Que é bem tranquila, tá, gente? Bem facinho de fazer. Por que que eu não fiz o do outro aqui? Vocês vão entender agora, ó. Eu cortei de fita número 9, ó. Dessa cor aqui, é um bege. Pode ser a cor que você quiser, tá? Mas como eu quero fazer um padrão, eu vou fazer todos bege para imitar a madeirinha da ponta do lápis, tá bom? É 3 centímetros, 3, tá? 3 centímetros de fita número 9. Isso aqui vai dar para fazer a ponta dos dois, essa partezinha aqui, bege, dos dois, do parzinho, tá bom? Então, vou cortar na diagonal, venho aqui em uma das pontas, ó, e vou cortar até a outra ponta. Corto aqui.
Para facilitar, eu já deixei selada quando, ó, tava assim a fita, né? Eu já deixei as pontas aqui seladas quando eu cortei, tá? Cortei os 3 centímetros, selei as pontas para facilitar. Agora eu vou pegar aqui onde eu cortei e também já vou selar. Isso evita que você vá manuseando a fita e que ela vá desfiando, tá bom? Aí o seu trabalho fica um trabalho legal. Ó, fiz isso aqui, eu vou dobrar, vou pegar essa pontinha, vou dobrar aqui em cima, ó, deixar ela certinha. Isso aqui é só uma referência, tá? Quando eu dobro aqui e faço esse triângulo, aqui atrás ele vai ficar com uma sobra. Isso vai cortar essa sobra aqui. Vou acertar com essa menor. Vou fazer logo dos dois para vocês entenderem, tá? Fiz isso, vou abrir e vou selar aqui. Que agora vai ficar do tamanho certinho aqui da ponta do nosso lápis. De novo, ó. Essa aqui foi a parte que nós cortamos, que eu já selei. Então, eu vou dobrar aqui, ó. Aqui é minha referência. Pontinha aqui de cima do triângulo que vai ser minha referência. Eu dobro. Ó. Tá vendo? Aqui já tô até no outro lado. Aqui na frente tá certinho o meu triângulo. Mas aqui, quando eu fiz essa dobrinha que eu acertei aqui todos os lados, ó, sobra aqui, tá vendo? Então, eu vou cortar essa sobrinha. Isso é só pra ficar mais bonitinho, tá? Um trabalho mais bem feito. Abri aqui e vou selar novamente porque eu cortei. Pronto. Essa parte aqui que nós fizemos agora, ela vai entrar aqui, ó. Aqui eu tenho outras opções para vocês. Se vocês não quiserem fazer com fita, vocês podem fazer também com lunita. Eu vi vários, como eu falei no início do vídeo. Eu olhei vários modelinhos de inspiração lá no Pinterest e tem alguns que são feitos com lunita, lunita dourada, lunita verniz. Então, uma opção bacana para vocês também trabalharem lunita, se vocês tiverem sobra, tá? Não fica feio, não. Aqui fiz uma ondulaçãozinha. Eu fiz com tesoura de picotar. Se você não tiver tesoura de picotar e não quiser fazer, acha chato, acha feio, desnecessário, não precisa, tá? Eu gosto de tudo bem decoradinho. Então, eu tenho essas tesourinhas de ondulação. Eu não comprei para isso, tá, gente? Isso aqui eu já tenho faz em anos. Então, eu usei essa tesoura. Pode ser aquela outra de picote de papel, que é zigue-zague, sabe? Também pode ser. Ou vocês podem fazer na mão. Ou vocês podem deixar reto. Várias opções aí. Ou fazer na lunita, reto também, não tem problema nenhum. Vou fazer de um só, depois eu faço do outro. Eu só preparei para mostrar para vocês por que que eu não tinha feito antes, tá? Porque com 3 centímetros você consegue fazer pro par. Que eu vou passar cola de silicone, tá? Pode ser pega mil, pode ser T6000. Pode ser até a cola quente se você quiser. Se você derreter bem e espalhar bem, tá? Senão ficar duro, fica feio. Eu gosto muito de trabalhar com cola de silicone. E vou arrumar aqui na pontinha, ó. Vai dar certinho aqui, ó. Tá? Aqui às vezes faz essa pontinha, porque eu trabalhei com a tesoura de ondular, é só cortar. Tá? Pronto, ela fica bem certinha. Aqui eu vou dar uma segurada, ó. Acertar bem aqui na pontinha. E posso colocar aqui um biquinho de pato para dar uma seguradinha. Para secar e segurar bem aqui na ponta. Vou fazer assim, só para dar uma seguradinha enquanto eu vou cortar a pontinha aqui. Tá? Só para segurar bem as laterais.
E tem a pontinha do lápis aqui, ó. Vocês reparem que eu botei a pontinha diferente da cor do lacinho da base, para contrastar. Eu ia colocar aqui a ponta amarela, mas quando eu experimentei, fui testar, achei que ficou muito da mesma cor, não sobressaiu, ficou feio para mim. Resumindo, ficou feio. Então, o que que eu vou fazer? Como aqui era amarelo, eu botei a ponta azul, aqui eu vou inverter. Aqui é azul, vou colocar a ponta amarelinha, tá? Nesse aqui. Então, eu vou pegar um pedaço de fita. Vai ser da cor da preferência de vocês, né? Vou selar aqui também. Deixa eu cortar aqui, porque aqui tá comidinho. Vou acertar bem aqui essa ponta. E eu já selo. Eu gosto de sempre selar para evitar que fique desfiando o tempo todo. Já selei. Aqui na lateral, eu vou cortar uma pontinha, ó. Vou virar aqui e vou fazer a mesma coisa. Tá? Cortei aqui. Lógico que essa aqui não ficou muito certinha, não, mas a gente consegue acertar depois. Ou eu corto outra ponta, enfim. Depois eu vejo essa aqui. Essa aqui tá mais certinha. Então, cortei, vou selar aqui. Uma dica, também pode ser feito com a lonita essa ponta, caso vocês queiram, tá? Ou vocês podem pintar, gente. Usem a criatividade de vocês. E aqui, ó, eu vou novamente passar com a linha de silicone. Que minha cola tá no finalzinho. A minha cola é da Bond, tá? Essas colas da Bond, gente, são maravilhosas. Espera aí, que tá? Ui, bem no finalzinho mesmo, eu tô. Pronto, ó. Pode usar a Pega Mil, mas a Pega Mil eu acho que ela seca muito rápido, tá? E a T6000 eu acho que ela amarela muito, então eu prefiro usar silicone. Que nem seca rápido e nem amarela. E vou colocar aqui na ponta, ó. Aqui eu vou só acertar. Pronto. Aí, se eu quiser, eu boto aqui um biquinho de pato só para prender bem essa pontinha, para colar bem bonitinho. E ó, acabou. Tá pronto aqui o nosso laço lápis. Como eu falei, vocês podem fazer parzinho, podem vender de kit, um de cada cor, ou de estampas diferentes. Podem colocar na tiara, podem fazer do jeito que vocês quiserem, que eu tenho certeza que vai ser sucesso de vendas aí no seu ateliê, tá bom? Gostou do vídeo? Não deixem de dar o like aí de vocês para eu saber que vocês assistiram esse vídeo. E, gente, se inscreve aí, que não faz mal para ninguém. Vocês só ajudam, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.